galera, é o seguinte, eu tô com essa Custom aqui, essa Café Racer, que é uma CB400 Custom, ano 84, do meu querido Vini. É, eu não sei se eu coloquei primeiro review ou test ride, mas independente disso, essa aqui é uma das motos mais legais que eu já coloquei nesse canal. Não só por ela ser o que ela é, uma Café Racer, mas também pela história, né? Como ela foi construída, como ela foi reformada, todo o trabalho que deu, né? Ela foi feita à mão praticamente, né? Todo esse projeto aqui foi o Vini que fez, com todo o suor, sacrifício, sem grana, com todas as dificuldades. Então eu vou fazer o test ride dessa moto, tá? E é muito prazer, cara, muito prazer mesmo, porque eu adoro esse motor, cara. Vamos lá? E aí você tá com os direitos humanos, né? Como é o nome dessa? Você chama isso de quê? Calmante. Calmante? Eu chamo isso de direitos humanos. Então ela vai aqui, ó, num tubo de PVC adaptado. Então vamos nessa. E aí ele disse que eu não tenho muita condição de subir na moto com os direitos humanos. Cadê? Botou já. Ah, fica legal, velho. Só não dá pra levar um carona, né? Não, ela é realmente pra andar uma pessoa só. Não tem muita dúvida. Vamos lá, deixa eu só levantar um pouquinho aqui. Tá aqui, já tá... Eu tô tão... Girou. Tá, é porque ela é um Frankenstein, né? Ela tem peça de tudo quanto é moto. Vocês vão ver isso no review dela. Bateu, pegou. Liga o farol, né? Que ela é aquela... Legal, velho. Farol alto. Tudo funcionando. Pisca. Você tá indo levar essa semana, né? Pra fazer a vistoria, né, Vini? Vou levar essa semana. Cara, show de bola. Tá macia, viu? Porra, desculpa pessoal, palavrão. Chega, eu falei palavrão aqui. Eu não costumo falar palavrão, velho. É que tá show de bola. Ó, o Direitos Humanos tá saindo, viu? É isso mesmo? Tira a foto aqui, ó. Vamos lá. Ô, oh, não quer me acompanhar não? Quem quer me acompanhar aí? Bora, Vini, venha. Galera, que legal, viu? Então, galera, vamos sair agora. Vini vai me acompanhar, o proprietário da moto. Ele tá nessa pequena moto aí, nessa Versys. Vamos lá. Vamos lá, ó. E lá, é um barulhão bom. Galera, que legal. Galera, o som dessa moto é incrível. Não sei se vocês estão conseguindo ouvir, porque eu não sei se vai captar legal, mas o som ronco dessa moto é incrível. Posso dizer da suspensão da moto, tá massa. Acabei de passar no quebra-molinha, terreno irregular. Suspensão da moto tá show, ó. Show de bola. Terreno irregular, não tô sentindo bater nada. Tá durinha a moto. É como o Vini falou, ele disse que ele vai, eu acho que ele vai dar uma mexida nos discos de embreagem, porque a moto não tá com muita final. Mas sinceramente, eu não me importo com isso não, viu, Vini? Ela tá uma moto muito robusta, pra sair ela tá muito legal. Freio motor tá bom. Freio dianteiro tá legal, não tá tão bom assim não. Eu queria só que você desse uma olhadinha nos pistões. Não sei se são dois ou é um pistão único, mas eu tô achando... Tá bom, ela tá pinçando, mas eu acho que é regulagem, não é o freio não. Tô falando bobagem, é regulagem, tá freando, ó, legal. Freio traseiro, borrachudo, tá borrachudo, Vini. Freio traseiro tá borrachudo. Yeah.
maravilha. Muito bom. Só esses retrovisores aqui que não valem nada. Aí eu já esculhambo mesmo, viu, Vini? Mas tá fazendo parte aí da... do estilo Café Racer, então tá valendo. Mas esses retrovisores aqui, não gosto não. Vocês vão me ver olhando muito pra baixo, né? Que é por causa desses retrovisores. Pra quem lembra, esses mesmos retrovisores estavam na MT-07. Os engates do câmbio tá legal, tá? Não tô sentindo dificuldade nenhuma, tá engatando direitinho, tá show de bola. A ciclística da moto é maravilhosa, olha que delícia, galera. Caramba, muito bom, olha. A moto é muito espertinha, muito esperta. Ó. Que delícia, velho. É, galera, é a mesma sensação que eu tive pilotando a intrudinha safada do Thiago Bettio. É a mesma sensação. Isso aqui é uma moto customizada, galera. Muito bom. Ele falou uma coisa do carburador. Eu não tô sentindo falha no carburador. Talvez eu não esteja numa rotação muito alta, né? Mas embaixo tá ótimo. Carburador tá ótimo em baixa, sem falhas. E nas rotações que eu tô colocando aqui, em baixas rotações, não tô sentindo falha nenhuma na moto. A moto tá respondendo super bem. Você rodar com uma moto dessa chama a atenção. Todo mundo olha. Não tem como a galera não olhar uma moto linda dessa. E com esses direitos humanos aqui, não tem como não. Suspensão, show de bola. Freio, dianteiro, show de bola. Era só uma regulagemzinha mesmo, mas eu não sei nem se tem, mas de qualquer forma foi impressão errada minha. Freio traseiro tá borrachudo. Vou fazer o retorno aqui. Vou fazer uma reduçãozinha. Olha que legal. Tá fazendo curva, que é uma beleza. Ah, velho, eu tô apaixonado. Muito bom. E o motor grita, viu, galera? Seguinte, muito bom, galera. Tô felizão com essa moto. Acho que vai ser o test drive mais estranho, porque eu tô curtindo tanto essa moto, tô emocionado mesmo. Porque isso aqui é a moto de um amigo, de um irmão, que ralou muito pra fazer essa motinha ficar assim. E ela tá muito legal. Então, por favor, desconsiderem se eu não falar muita coisa técnica. Ou se eu cometer algum erro. Mas é porque eu tô muito feliz com essa moto. Uma das melhores, sabe? Que eu já rodei nesse canal. Porque eu conheço o dono muito bem. E eu sei das dificuldades que ele teve. E assim, é um exemplo pra vocês... que dá pra fazer uma moto legal, sabe? Dá pra fazer uma moto legal, dá pra você construir uma moto que tava muito ruim, uma moto que não tava legal, e você reconstruir essa moto e fazer com que a moto fique assim, ó. Uma moto estilosa, bonita, muito bonita, chama atenção por onde passa, potente, robusta e de baixo custo. A manutenção de uma CB400 é muito baixa, a manutenção é baixa demais. Faz curva legal, viu, galera? Muito legal. Tá, posição de pilotagem. Deixa eu voltar aqui pro test drive, porque eu tô curtindo essa moto, galera.
Posição de pilotagem esportiva. Perna muito dobrada. Muito dobrada mesmo. Tô com a perna bem dobrada. Esportiva, Café Racer. O guidão ficou muito bom. Muito bom. Você tá na posição esportiva, ó. É bem Café Racer mesmo. É. Eu tô numa velocidade de 60. Tô 60 por hora. Cara, essa moto aqui eu não achei desconfortável. O banco tá legal, o conjunto tá legal. Tô gostando muito da moto. Eu não tenho crítica, não. Só o freio de trás que tá borrachudo. Só isso. É uma moto 1984, galera. Reformada do zero. A moto tava parada, motor parado há 5 anos. Ele abriu o motor, consertou, reformou. A moto tá linda. Manutenção robusta da Honda. As motos antigas, as antigas motos da Honda são motos extremamente bem construídas. Aqui tem que ir pianinho porque aqui tem um radar. Então vamos devagar. Velho, eu só tô falando aqui, eu só tô gritando aqui, velho. Eu tô apaixonado por essa moto, Vini. É, meus inscritos vão ter que me desculpar, vão ter que me perdoar, porque eu tô... Eu não tô falando nem tanto tecniquez assim. Tá uma delícia, velho. A única coisa que eu achei é o freio de trás borrachudo. Tá. Simbora. O freio de trás tá um pouquinho borrachudo mesmo. Mas... Opa, buracão. Pra vocês verem, eu vi um buracão agora de última e consegui sair. Ciclística dessa moto tá ótima. Mesmo que você fica... Você tá numa posição quase que fetal, tá? Porque você tá com os joelhos bem dobrados. É... O guidão é tipo um morceguinho, né? Fica baixo, ele inverteu o guidão. É um guidão de Suzuki S. E aí ele inverteu. E aí você fica numa posição bem esportiva mesmo. Suspensão dessa moto tá ótima. Olha só, terreno bem irregular. E a moto não tá batendo, não tá chegando no curso final. Era uma preocupação de Vini, né? Quando ele colocou essa suspensão aqui. Uma galera mais pesada, né? Porque ele pesa 84 quilos, eu acho. Mas, ó, não bate. Tá bem durinha. O que mais que eu posso falar, galera? Ó. Freiei. Freiei com o dianteiro, com o auxílio do traseiro. O freio traseiro tá borrachudo mesmo. Mas também é o que que é? É tambor, né? Freio é tambor, galera. Não dá pra esperar muita coisa. Freio dianteiro tá massa. Não tem folga na direção, não tem nada, galera. Tá toda belezinha. Um inscrito meu fala que eu sempre esqueço a luz de pisca. É verdade. Eu esqueço. Vamos lá. Deve ser por aqui, né? Ô, Vini, me guia aí, vá, Vini. Pode ir na frente. Aí, terreno bem irregular, galera. E eu não tô, não tá batendo nada, viu? A moto tá durinha. Ele deixou a pré-carga do amortecedor traseiro bem rígida. Ó, pra quem não sabe, ele tá sinalizando com o pé que tem buraco. Então a gente que viaja em grupo, né, motoclubes, o sinal pra informar que existe buraco na pista é com o pé. Essa moto tá muito legal mesmo.
Essa é uma legítima café, viu? Posição de pilotagem, bem esportiva mesmo. Eu confesso, pessoal, que eu não consegui fazer um teste, uma crítica, né? Um review de test ride muito bom, confesso. Mas eu peço que vocês levem em consideração que eu tô rodando na moto de um grande amigo e essa moto tava com uma expectativa muito grande. Acredite, muito mais do que qualquer outra moto que eu rodei, porque foi uma moto feita por ele, né? Ele refez essa moto e eu tinha expectativa muito grande de rodar nessa moto aqui, por toda a história. Então, eu tô curtindo muito mais a moto e aí eu fico com um pouco de dificuldade para dizer para vocês as minhas impressões, porque eu tô curtindo muito a moto. E não tô com medo não, eu tô curtindo sem medo. A moto é muito segura, ela tá muito confortável, segura. Porque eu já rodei moto mais antiga que eu não me senti muito seguro, tá? Tanto que tem alguns vídeos aí que eu já fiz e eu não me senti muito seguro. Mas essa aqui eu tô completamente seguro, a moto tá muito boa. É isso aí, galera. Muito obrigado por vocês terem acompanhado esse passeio aqui com essa moto de Vini. Essa moto tá incrível. A moto tá incrível. Parabéns, viu, velho? Sua moto tá incrível. E deixa eu só falar uma coisa. Essa moto tem 30 e... 39? Ela tá com 33 anos. 33 anos. É uma motocicleta de 33 anos. Eu me senti muito seguro com ela. Muito seguro mesmo. Como é que ela tá? Só com lateral ou tá com... Esse aqui qual é? Esse é o da frente aqui. Cadê? Me ajuda aí. Esse aqui. Mas acho que ela vai descer, né? Enfim. Essa motoca aqui, galera, eu fiquei muito seguro nessa moto. O que me deixou mais impressionado foi a segurança que essa moto me passou. Ela tá segura. Eu adorei a suspensão da moto, velho. Tá firme. Não bate. Não chega a fim de curso. A direção ciclística dela tá perfeita. Você viu fazendo lá o jogo. Perfeito, velho. Tá tudo perfeitinho. Ela tá esquentando muito, é impressão minha, não sei. Hã? É CB, é assim mesmo, né? Esquenta pra caramba. Esquenta muito as pernas, tá, galera? É, mas cara, perfeita a moto. Eu fiquei muito emocionado rodando com a moto, velho. Porque eu sei da história. E... Valeu, velho. Eu fiquei muito emocionado, fiquei com dificuldade de poder fazer o review. Então eu peço pros meus inscritos que me deem essa colher de chá aí, porque é a moto de um grande amigo e tem toda uma história em cima dessa moto. Essa moto é linda. Foi feita com muito carinho, com muita dificuldade também. E ela tá perfeita, Vini. É uma moto que você vai rodar aí muitos anos com ela. Eu espero que você deixe essa como seu primeiro projeto e faça outros projetos, tá bom? Então, galera, se vocês quiserem a ajuda de Vinícius para fazer o seu projeto de Café Racer, quiser tirar dúvidas, ou se você quiser que ele faça o seu projeto de Café Racer, eu vou deixar o contato do Vini aqui embaixo, tá? Telefone, WhatsApp, o e-mail, ele faz, ele projeta motos, ele faz, ele customiza motocicletas, tá? Esse foi um projeto muito barato, né? Porque ele teve restrições orçamentárias muito grandes, então foi um projeto barato e foi rápido. Então, se você tem interesse que ele faça o projeto da sua moto, manda mensagem para ele, WhatsApp ou e-mail. E se você quiser também dicas, sugestões, fala com o Vini. Vini acompanha meu canal, é meu irmão, meu amigo. Enfim, essa moto tá muito segura, tá muito boa. Tem a história no review que vocês vão ver. Eu não sei se antes ou depois, mas tem o review dessa moto. Eu vou colocar no card no final e é isso aí. Beijo para vocês, não esquece de dar o joinha e comentem, porque esse projeto aqui é essa moto é uma das melhores motos que eu já rodei no canal, sem dúvida. Valeu, meu velho. Parabéns, viu? Show de bola, velho. Muito bom. Eu gostei dos direitos humanos. Show de bola.